Bem que pessoal, daqui é o Seus, bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez NBA 2K17 tem mais um episódio com Seals Martins a desbundar e a começar já com um treino Facility Open Motherfacts, amigos, vocês já sabem que o Seals vai trazer aí treinozinhos para vocês verem como deve ser, como é que este Seals Martins anda a portar. A nossa performance nos treinos vai ser determinante depois nos jogos, conseguimos fazer coisas bonitas. O Seals quer-vos trazer aqui um pouco de ginásio, mas hoje também não é dia de ir ao ginásio, é o que parece. Irei-vos trazer... se calhar no treino a seguir, porque em princípio vamos ter dois treinos hoje. Vamos já aqui um 2 para 2, Giannis Antetokounmpo. Amigos, muito importante, aqueles que gostam de NBA, partilhem com os vossos amigos para mais episódios. Bola não entra, eles têm que ir fora. Parker, bola com Justice. E muito bem, aqui Seals a defender mal. Amigos, e depois são situações de jogo em que quanto mais eu for... E ficas aqui, grande, e depois Giannis a pôr a bola lá dentro. Amigos, grandes mudanças, esta é a grande mudança do mercado até agora NBA. Amigos, já sabem que este fim de semana, aliás, sim, este fim de semana foi o espetáculo dos afundanços, o jogo da All Star, o Seals esteve a ver, e o campeonato esteve parado. E neste momento também está a acontecer algumas trocas de, não sei se é tipo mercado de inverno como no futebol, mas deve ser mais ou menos. Aqueles que souberem explicarem melhor a situação é só... Fuck, não consigo fazer aqui nada. Bem trabalhado! E então, DeMarcus Cousins, amigos, um jogador que você já falou várias vezes, da equipa dos Kings. Em princípio está confirmado nos Pelicans, amigos. Pelicans que já tinham um jogador bastante forte, uma super estrela, já o Anthony Davis. Agora a juntar-se também DeMarcus Cousins. Os Pelicans para este resto de temporada, provavelmente muito mais fortes ainda com DeMarcus e com Davis. Vamos ver o que é que os Pelicans conseguem fazer. Esta contratação de DeMarcus deve ser com o objetivo de ir aos playoffs e de fazer a boa figura. Vamos ver. Também há rumores de Jimmy Butler de ir para os Celtics, também como por exemplo Paul George e para os Celtics. Tanto um como o outro, se vão para os Celtics, eles já estão muito fortes. Eu acho que era, se fossem os dois então era perfeito. Celtics, que é a minha equipa que o Seals mais gosta, é a equipa que o Seals... não há aquela equipe, né? Tipo como no futebol, se tem tipo o Sporting, pronto, e o resto que se lixe. Na NBA não sou tanto assim, porque não tenho mesmo aí os Celtics é que os outros que se lixem. Não, o Seals é fã de todo o NBA em geral, gosto de todas as equipas, sinceramente não há nenhuma equipa que o Seals diga, ah, não gosto daquela, não, gosto de todas, mas aquela, há umas que simpatizo mais, e os Celtics e os Bulls são a equipa que o Seals simpatiza mais, e os Lakers, vá, se calhar as mais conhecidas, mas sei lá, sou suspeito por isso, amigos. Mas Celtics e Bulls serão as equipas que vocês mais gostam. Amigos, conseguimos aqui um treino gold bem top. Será que agora já consigo ir ao ginásio depois de fazer este treino? Consigo ir ao ginásio, mas não consigo fazer nada. Consigo fazer finalmente. Deixa-me fazer aqui treinos de agilidade, amigos, que tem que ficar mais ágil. Vamos lá ver se o Seals está top. Já não faço isto há uns diazinhos, já falhei, já vai dar bosta. Já vai dar bronze, se der bronze. Yeah, ainda ganha mais um de stamina. Estão a ver, amigos, aqui o ginásio é muito importante. É sempre crescemos a olho nu, porque nós vemos o que crescemos e tal, é top. Vamos lá fazer aqui um destes, que acho que também não trouxe para vocês. Também é bastante top, deixa eu ver se eu consegue acertar aqui a situação. Isto não é fácil, amigos. Claro, com um pouco de treino a coisa, e ao início eu falhava muito mais, agora consigo fazer um pouco melhor. Mas ainda assim acho que consigo fazer melhor. Cima. Aquela cadela, pá. Bora. Ah, já errei. Estão a ver, amigos? Estou desconcentrado. É para a frente, na esquerda. Porque isto é que os dois analógicos, amigos, parece que é muito básico, parece que é muito não sei o quê. E depois quando vocês estão a fazer, faz algum sentido que seja... Ah, assim há alguma dificuldade em fazer estas situações, não é? Eles ainda não se safam muito bem. Vamos lá ver agora aqui, ver o WhatsApp aqui. Temos que acertar o mais rápido possível no botão que aparece, estão a ver? Vamos ver como é que se porta. Como é que está os seus reflexos. Para já bem, né? Isto depois vai complicando. Isto vai complicando com o tempo. O tempo vai decrescendo, também faz pressão. Vamos ver como é que Seals Martins safa aqui nesta situation. Se ganhamos mais aqui uns pontinhos para subirmos, sei lá, não sei o que é que isto dá, mas deve dar qualquer coisita. Com um bocadinho ganhamos 1 de stamina. Ah, come on, porque é que desapareceu logo? Eu nem carreguei. Quando se demora muito tempo, até faz... E pronto, sopa. Já está nos 14, é grande a pressão, amigos. É grande a pressão. Isto era mais fácil. Eles, antigamente havia mais cenas deste género. Se eles tinham uma técnica que era usar dois dedos. Eu agora estou bem da lente, estou a falar convosco ainda pior. Mas pronto, vai ser mais um... 39, acho que o meu recorde tinha sido 38, já com 39 podia ter feito muito melhor. A técnica era com dois dedos. E o Seals fazer assim, estão a ver? Pegar, deixar a bola e o triângulo para um dedo e o quadrado e o X para o outro. Não sei se algum de vocês já fizeram, mas é mais fácil fazer assim. Pelo menos o Seals sabe-se muito mais fácil. Lembro-me em outros jogos, outros exemplos de jogos que era para fazer tipo estas cenas combinadas, rápido. Lembro-me de fazer assim. Mas aqui não foi o caso e também não me safei muito bem. Mas não interessa, não sei se ganhar alguma coisa nem vi. Mas pronto, vamos embora. Está feito este treininho. Vamos ver o que é que dá, o que é que vem, o que é que aí vem. Olha aqui, Progress to Unlock Next Upgrade. Congratulations. Estão a ver? You have earned an attribute. Isto é, os atributos são unlocked, ok? São desbloqueados para nós podermos subir o nosso personagem. Vocês ainda não viram nenhum upgrade, mas o Seals já fez em off. Mas o próximo upgrade, juro-vos que trago para vocês verem o WhatsApp e como é que estão as coisas. Sempre muitos tweets ali negativos também, ali nos loadings da situação. Vamos lá embora aqui para Tuesday. Temos aqui um Team Practice, não podemos faltar. Event Appearance, ok. Event Appearance, bem, isto aqui é fácil, amigos. Isto aqui acho que é só entrar ali na porta e sair. Está feito de evento, se não estou em erro. Isto é para ganharmos assim um dinheirito. Não convém esquiparmos isto. Isto está a ganhar 1000. What? Nem vi, carrei logo. Vamos ao Team Practice. Depois fazemos este aqui, este invento. E depois vamos para o jogo, amigos. Este aqui vou simular estes treinos todos. Sei lá, se faço mais um, não sei. Este é que não posso falhar. O time... Treino verde tem que ser feito, amigos. Se calhar eu faço em off os outros. Vamos embora. 3 vezes 3. 10 tentativas. A atacar, ok. Bem jogado, Seals Martins. Uma tentativa está feita. Ai! Ai, como é que eu falho isto, meu Deus? God, sou sempre o que tenho a bola. Isto não é fácil, amigos. Vá lá, correu bem. Giannis Antetokounmpo, amigos. Giannis que teve uma prestação muito boa no jogo All Star. Bem jogado agora. Boa, boa, boa. Consegui meter a bola lá dentro, é o que interessa. Faltou uma. Pensava que era 3 tentativas, afinal. Bem trabalhado aqui por... Foi bronze, ok. Marcámos 3 só. Marcámos só 3 pontos. Porque foram reduzidos, acho que quando falhámos reduzir, não sei. Ok. You are in a late game situation, ok. Estamos sempre no fim do jogo, no momento em que temos que atacar supostamente o sexto para conseguir golos, pontos. Work together with your teammates and determine the best strategy to win the game, ok. Tentar determinar, arranjar a melhor estratégia para ganhar o jogo. Não é fácil, amigos. 102, 106. Olha, já começo bem a dar a bola a eles. Dar a bola a eles, se eles já estás a começar bem, não estás? Giannis vai resolver isto de contribulo. A melhor situação é pôr a bola no Giannis, né? Não tem muito a saber. Também é verdade. Estes treinos são muito importantes, amigos. Nós temos que os fazer obrigatoriamente e faz sentido. Isto vai fazer depois no jogo. Se ele vai com certeza ser melhor jogador. É que está concentrado também aqui nos treinos. Se ele vai-vos trazer partes breves dos treinos. Não vou-vos trazer tudo, certamente. Olha para Brogdon. Ah, não conseguiu. Agora falta, pois. 105, 108. Não. Quase impossível com segundos. Ui. Triple Middleton! Era tão bem jogado. Drill failed. Era difícil, amigos. Era difícil. Comecei logo mal na primeira situação em que eu passo a bola mal. Comprometi logo a situação. Take alternating shots from the elbows, ok? Aí, cada vez que falha é com descontadores. Bora, bora. Perfeito. Bem. Rasgado. Oh, a bola não entrou, grande mentira. E agora não vai entrar outra vez. Come on, Seals. Ah, agora entrou, vá lá. Estamos no zero, estamos no zero. Bem, miúdo, bem, bem. Curto, curto, Seals. Menos 3, oh, come on. Está frio, está frio. A bola entrou agora com uma sorte. Seals, tens que acertar. Ui, esta foi bonita. Esta foi perfeita. Aí é fogo. Amigos, viram o que ficou de barra? Ficou quase, quase cheio. A bola não entra. Ele vai assim com um balanço, amigos. Eu não consigo parar isto. Vou deixar parar a bola. Só que o tempo depois não me favorece. Se eu parar, consigo meter todas lá dentro. Se eu parar mesmo. Ó. Se eu esperar. Ah, agora falhei, mas pronto. Foi mesmo má bad. Mas. Ó. Oh. Se não é o tempo, amigo. Se ele tenta ser rápido e depois dá bosta. Quando soube assim o sexto. Ai, esta bola. Eu sou melhor a lançar deste lado. Muito melhor a lançar deste lado do que deste. Isso é uma coisa que eu já percebi. Bora, ao menos ponto positivo. Vai entrar! Bora, Seals! Ai, a bola entrou! Mas que borrada da cueca! E agora não vai, claro, né? E agora não vai. Vá lá. Ainda fiquei nem negativo nem positivo. Fiquei bronze. É uma bosta. Follow the instructions on the screen to complete dribbles. Move with the air. 1 minute to as many as you can. Ok. Não posso falhar 3. Tenho que fazer o máximo de dribbles em 1 minuto. O que é que eles estão a fazer? I am exhausted. Best feeling in the world, right? Invigorating. I guess so, man. Look, college was never this hard. Man, you did 1 year. 1 year. I did 4, and I still feel like I'm starting over. All right, Mr. 4 year. I feel like I'm starting from the beginning, too. It doesn't make a difference whether I did 1 or 4. So it seems, but just make sure you put some ice on those knees. All right? It's a long season. Yep, so I've heard. Yo, bruh. Practice is hard, man. I'm gassed. Yeah, but it makes the games easy. Easy? The games is already easy for me. What? What, I need a temperpedic chair? What, coach gonna come over here and rub my feet? The only way the game could be easier if I was at home on my couch being on the bench. Oh, excuse me, King Tut. My bad. Excuse me. I'm sure coach would rub your feet if you ask him. Ah, agora é que vai. On. Really? Really, maninha? Não sei como é que é aquilo, mas o Seals é muito mal no drible. Isso é uma coisa que é certa, é que eu sou muito mal no drible. Eu não consigo fintar nenhum jogador, é muito raro se eu conseguir fintar um jogador que seja em jogo e terá partido disso, amigos. Mas com o tempo espero melhorar nesse aspecto. Tonight, we'll be watching the Milwaukee Bucks playing against the New Orleans Giannis Antetokounmpo pelos Bucks e Anthony Davis pelos Pelicans, amigos. E há pouco falei de DeMarcus Cousins. Vai se juntar a esta besta do Davis e então... Que dois, amigos, que dois. Vamos ver que Pelicans vamos ter até ao final da época. Vocês vão estar atento aos jogos, aqueles que seguem a NBA certamente também estarão. Está a Pelicans com 4 vitórias, 4 derrotas. Os Bucks têm 4 vitórias e 3 derrotas. Bucks que jogam em casa, vamos ver quem é que leva a melhor hoje. Seals Martins começa no banco e vamos ver quando entrarmos o WhatsApp. Está Seals Martins em campo, os Bucks começaram bem. Estamos a jogar de preto, amigos. Bem bonito este equipamento. Bolling Holiday. E agora aqui um bloco muito bem trabalhado. E aí sai triplo para os Pelicans e timeout. Se os Martins entrarem não consegue evitar ali o ataque. They've got Anthony Davis. Martins triplo! Primeira intervenção no jogo com a bola e mete a bola de 3 lá dentro. Oh God! Vamos tentar agora melhorar defensivamente. Este Holiday não vai ser nada fácil de travar aqui. Anthony Davis com um grande trabalho a rodar sobre si, a meter mais 2 pontos para os Pelicans. Vão atrás do resultado. Bola para Justice. Bola para os Bucks. Vem bola para Justice, vai 3! A bola entra, sai e volta a entrar e é o que conta, né? Olha em Frazier, parece que olha o que estava a marcar, o Holiday. Saiu, entrou este Frazier. Olha Anthony Davis, muito bem passado e só falta e mete 2. Bola para 3 pontos, 17 para os Pelicans, 19 para os Bucks. Vai trabalhar aqui pelos New Orleans. Foi onde foi o espetáculo All Star este fim de semana, este ano. Foi no campo dos Pelicans, New Orleans. Vamos embora, Seals Martins. Bola para Monroe. E Monroe faz turnover, what the hell? Bola em freeze, que vai fazer? Pois. Seals Martins a recuperar. Bola para Beasley. Vai 3 Justice. Não, mas Seals Martins vai. Oh my God, mais um, a segunda tentativa, é 3 outra vez. Mas que entrada. O banco marcar 9 pontos para os Pelicans, metade quase. Essa equipa inicial tem que se pôr a pau com estes meninos. Bola em Monty e a Junas. 5 to shoot, eles vão ter que estar. E vai de 3, mas Seals Martins no rebound. Bola para Beasley, vai furar, já está. Easy peasy assist para Seals Martins. Olha em Frazier. Como é que se diz estes nomes malucos? Tem só a movimentação rápida. Monte Junas vai tentar passar, tem 2 pela frente, não consegue. E agora assistência, Seals Martins no bloco e boa falta. Não deixa ele a meter e tem que tentar dar falta a ver se consegue. Primeiro consegue. Mas no segundo não, e está a falta a ser. Oh, bola para o Justice, vai 3 e mete! Mas que bem, os Bucks a jogar, Justice e Seals Martins a entrarem como segunda linha, mas aqui a provarem que merecem mais oportunidades. Olhem Mote e Junas. É defendido aqui pelos Bucks. Pois. Agora aqui se ele se acerta papadinho. Com cebolas e sem cebolas. Vai fazer Seals Martins. Espera aqui pela ajuda no rolling up. Mad FX em carpeta. Ele vai subir. Mas a bola não entra. Oh my God. Falta, a sério. Esta falta era escusada, amigos, mas sinceramente Seals só estava dando a lógica. Olha em Frazier, vai ele avançando. Olha para Galloway. Está a passar aqui por Beasley. Ou é Justice? É o Justice. Ah, sério, aquele gajo bloqueou-me, amigos. Muito bem, movimentação. Seals não perceberam a movimentação. Ah, está, continuo. Melhorei. Tenho vindo a melhorar bastante em termos ofensivos, em termos defensivos, continuo uma bosta. Não pode ser, amigos, não pode ser. Young, mas que bola, passa por baixo do cesto, manda para trás. Mete mais 2 pontos para os Bucks, 29-23. Olhem Frazier mais uma vez, vai os Pelicans no ataque. 1 minuto e meio para jogar na segunda primeira parte e mais uma bola, meu Deus. Oh my God, este Frazier a entrar e a perceber as fragilidades defensivas de Seals Martins. E nunca mais largou. Ui, atenção a esta assista, a bola não entra, mas a falta sobre o Monroe. Aí os Bucks para 2 pontos. Monroe. Atenção, Monroe, acho que ninguém fica chateado. Aqui está Seals Martins, vai para o banco, depois de tanta porcaria feita, né? 2 faltas. E aqueles ataques do meu adversário, se eles não conseguiu parar, e 3, 4 ataques que deu pontos para os Pelicans, é certo? Também foi bem trabalhado e também há mérito dos Pelicans, mas muito mérito de Seals Martins na defesa. O que interessa é que já estamos na segunda parte, amigos. O Martins a tentar, era duplo, mas a bola não entra. Era o teu homem, Davis sofre falta, mas a bola não entra. Bem jogado, Parker. Deixar que Davis metesse lá de 2, mas ele vai tentar agora e Davis normalmente é muito forte. Também nestas bolas, as faltas, e mete lá os 2. Está Holiday, é o homem que marca agora Seals Martins. Bola para Dellavedova, outra vez Seals Martins. Oh, e entrou, contou 2, mas é difícil, amigos, trabalhar nesta bola. Vai lá, correu bem. Cada vez melhor na sua pontaria, Seals Martins. É muito mais eficaz do que nos primeiros jogos. E agora aqui, ó, está. E pois é, não é isso que ele não é eficaz. É tão fácil de ver, só que o Seals quando vês é tarde. Temos que melhorar defensivamente, amigos, definitivamente. Vamos garantir muitos mais pontos para a nossa equipa. Giannis. Trabalhar com Anson. Pois, assim uma bola forçadinha. A bola não entra. Missão do olho, amigos. Olha, esse David sozinho. A bola vai lá, não entra. Vai na carga, também falha. Vai lá. Ah, a bola bate na perna. E é sério, meu. Vai o Holiday outra vez, agora de triplo. Vai lá que a bola não entrou, meu Deus. Que sorte para Seals Martins. Tem Anthony Davis na frente, ele não quer. E dá a bola de novo para os companheiros, para os adversários. Oh my God, 2 turnovers seguidos de Seals Martins. Provavelmente darão banco, mas também não marca. Os Pelicans não aproveitam. E também não vai marcar os Bucks. Incrível, que momento do jogo mais negativo. Bola não entra por ninguém. A bola vai parar aqui a Davis. Bola para Holiday. Já passou Holiday. É muito rápido, amigos. Eu não tenho velocidade para parar estes ataques. Vocês, eu não sei. Se eu vos desse o quanto para as mãos, é que vocês iriam perceber, amigos, o quanto é difícil. Acredito que o pessoal que seja prozão e de NBA consiga fazer melhor agora. Mas não iriam parar todos os ataques. Isso não iam. Nem pensar. É muito. É uma diferença muito grande. Ao sexto, senhor. A bola não entra. Ai, eu quase recupero a bola. Bolling Holiday, lá vai ele mais uma vez tentar passar por Seals Martins. Tem estado muito mal hoje a defender. Os jogos em off tive muito melhor a defender, amigos, acreditem. Os 2 jogos que fiz em off. Aqui Parker não passar bem. Mas aqui bem trabalhado também pelos Pelicans a recuperarem 37-38. Temos aqui um jogo renhido e os Pelicans aqui a fazer 14-5 nos últimos 8 minutos. Mostrar bastante bem. Nos últimos minutos bastante mais fortes. Giannis a confiar em Martins. Ele foi do triplo, mas a bola não entrou, meu Deus. Foi por tão pouco, amigos. Já tinha posto já 2 triplos lá dentro. 8 pontos para Seals Martins. Agora vai 3 mesmo. É os Pelicans e passam para a frente do marcador. 40-38. Segunda parte. Ainda com 6 minutos para jogar. Os Bucks têm que acordar. Olha para Dellavedova. Agora bem jogado pelos Bucks. A afundar Anson. Vai Bolling Holiday. Vamos ver se agora se os Martins conseguem parar. Isto é muito difícil. O meu boneco ainda tem que levar muito a perder, amigos, para conseguir acompanhar estas defesas. Ai, eu quase que fazia o rebound. Bora, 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 bora. Parker. Ai, meu Deus, a bola não entra, amigos. Seals Martins estava sozinho, tinha tudo para fazer. Nem que fosse os 2 pontos. E agora vai de 3 e a bola entra. E Seals Martins, os seus opositores é que metem as bolas todas lá dentro. Isto não vai ser bom para ele. Agora vai furar tudo, vai para o cesto e a bola não entra. É incrível, amigos. Oh my God, quando tudo tem para correr mal, corre mal, meu. Bola para o Holiday. Vamos ver se é agora que Martins para. E não há de tardar muito a estar no banco. Não há de tardar muito a estar no banco. E mais 2 pontos para os Pelicans. Pelicans também tem estado bem, amigos, né? Não, também temos que falar. Agora aqui boa assist de Seals Martins. Dellavedova. Olha lá dentro. 42-45. Os Bucks têm que acordar para o jogo. Aqui Seals Martins a fechar bem a Holiday. Não conseguir. Davis vai tentar furar e furou muito bem. Anthony Davis aqui no seu melhor. Seals Martins a assistir aqui Parker e a bola não entra. Como é que é possível? Parker sozinho tinha tudo para pôr a bola lá dentro. E agora mais está aí, vai ser timeout para os Pelicans. O treinador está a tardar, mas não há de faltar muito. Seals Martins! Agora foi até ao fim e meteu a bola lá dentro. Seals Beasts no Twitter. Ai, ai, ai. Já não pode sair daqui. Bem fechado o espaço aqui para Seals Martins. Não deixa o Holiday trabalhar. Davis com a bola. Vai lançar. E falha. E bola de Parker. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora, Bucks. Martins a assistir Anson. E a bola lá dentro. Vai buscar, né? No momento exato. Seals Martins a passar e a fazer ali a diferença. Mais 2 pontos. Bucks a recuperar ligeiramente. 49-46. E timeout para os Pelicans. O treinador dos Bucks a decidir não fazer timeout há pouco, quando as coisas estavam piores, mas a equipa acabou por recuperar. Ela acha que estamos bem na defesa, que devemos melhorar o ataque. Eu acho que era o contrário, mas vamos embora. 57 para os Pelicans no intervalo, 54. A diferença é de poucos pontos, 3 pontos apenas. Amigos, episódios grandalhões para vocês. Vocês têm que deixar apoio, likezão, àqueles que assistem do início ao fim dos vídeos. Muito importante o apoio da NBA. Você sabe que não é tanto, não há tanta gente a ver, mas para aqueles que vêm, se todos deixarem o apoio, você já fica muito contente e muito motivado para fazer mais e melhor. Force him to put it on the ground. We can still win this game. Defense, fellas. Let's go. Agora aqui fala mais da defense. Ele acredita que ainda podemos dar a volta ao jogo. Os Pelicans foram para a frente no intervalo. Vamos ver. Aqui imagens de New Orleans reais. Será que Seals Martins ainda entra? E entra mesmo, amigo. No terceiro período, a 8 minutos do fim, os Pelicans com uma vantagem de 8 pontos. Incrível. Os Bucks a não conseguirem aqui impor-se em casa frente aos Pelicans. Os Pelicans têm uma equipa muito boa também. Também temos que dizer a verdade. Evans, bola para fora para Holiday. Seals Martins está aqui a marcar, outro balhote que é o número 24, não sei qual é. Bola em Evans, 5 para marcar. Davis e vai ter que lançar, e vai ter que lançar. Oh, Seals Martins recupera a bola. Lança já para Dellavedova. Seals Martins da 3, toma, vai buscar. Aí está a entrar bem agora o Seals Martins com mais um triplo, ao seu terceiro neste jogo. Muito bem, 13 pontos para ele, 3 assists. E agora pronto, de concentração e volta dentro. Seals, concentra, Seals, concentra. Fuck me. And this is why Evans is such a crucial player for his team. His ability to read the floor and find his teammates wide open keeps the... Era muito difícil. Era muito difícil. O lançamento foi muito mal, amigos. Sorry. Vamos recuperar, Bucks. Esta precisa de não entrar e a bola entra. Como é que é possível? Essas bolas lindas. E a culpa mais uma vez foi para mim. Vamos defender, Seals Martins, por favor. 101-71. Oh my god. Bola para Giannis. Oh my god, Seals Martins aqui outra vez a tentar o triplo, a não conseguir. É jogos, amigos, isto é jogos. Também a falhar, Giannis. Vai miúdo, bora. Martins, Giannis a passar, faz a assist e Martins que pediu a bola a afundar à sua maneira, ao seu estilo. Simples, mais eficaz. E os Bucks a recuperarem, Novamente, nos defender bem. E agora muito bem jogado. O ataque dos... É difícil, amigos. Não é só para mim. Neste caso agora não tive culpas nenhumas neste ataque. Estava fora do lance. Mas é muito complicado defender estes ataques dos Pelicans. Bala, correu bem. Aquele passo do Antetokounmpo ficou curto. O Belhote estava a marcar no Martins. Apercebeu-se da situação e fechou o espaço. Vai lá o ressalto, Anson, a pôr mais dois e a aproximar os Bucks. Vamos ver se conseguem agora defender. E é que espetáculo. Quando sai este espaço, amigos, é incrível. Depois Davis não sabe falhar. Parker. Sofre falta e não marca. Vamos ver se o Parker mete lá dois. Um já está. E vai meter os dois, sim senhor. 67 para os Bucks, 75 para os Pelicans. Mais que jogo. Frazier que tem uma qualidade de passe, lá está. Mais um passe, Jones. Bola não entrou e agora Seals Martins vai buscar a bola atrás. Bola em Giannis, lança longo para Parker e grande bloco de Davis. Oh my god, Anthony Davis. E agora Seals Martins não está lá para fazer o coisa, exatamente. Mas também não podia estar nos dois lados. Olha para Monroe, não lança. Seals Martins. Olha, não entra, mas Parker vem no ressalto e ganha muito bem. Safar ali a jogada de Seals Martins que não conseguiu finalizar da melhor maneira. E vai Frazier mais uma vez. Ah, come on, Sr. Árbitro. Foi na bola, meu. Presidents apart. Muito bem jogado pelos Pelicans, mas não falha, atenção. Não falha e vai Seals Martins. Agora sofre falta. E vai para a linha de lance livre. Não, não vai. Beasley the screen. Junas against Dellavedova. Bola para Justice, vai 3. E mete muito bem, Justice. 75-72, que recuperação para os Bucks. Com apenas a 3 pontos, vamos defender bem. Seals Martins, vai lá. Temos jogo até o fim. Será que o nosso treinador já dá-nos os minutos do fim? Ah, não, Seals, não seja desenganado. Ai que sorte, não lançou. Ele não lançou, vamos apertar. Vamos apertar aqui o Frazier. Vai para 3 e mete. Se não há nada a fazer, né? Vai buscar mais 3. Toma, eles não nos passam Seals Martins. Ele pensa bem, ele vai falhar. Deixa lá ele tentar e ele marcou. E vai buscar a vantagem. Oh god. Atenção que estas movimentações é tudo muito rápido. Atenção e bola para os Pelicans. Damn shit. Continuam com 8 segundos para lançar. Seals Martins vai para o banco e provavelmente já não joga. Exatamente. 115-111. Vitória dos Pelicans. Oh my god. Onde é que Seals Martins entra para o fim? Ainda assim, bom jogo. 358 moedas a juntar. Acho que já tínhamos. Yo, so I got some soda, some chips and salsa, I think. It's whatever, bro. All right, no salsa. Here come the finger roll. Nice catch. All right, let's get it started. Pass the sticks over here. Yo, man, in college we used to play for Gatorades. Oh, we used to play for meal swipes. Oh man, I miss those days. Miss it? You only went for one season. Oh my God, please keep reminding me, Mr. 4 seasons of college basketball. That's right, 4 years. Okay, the only difference is when it was time to leave, I was ready to go. Yeah, I mean, I guess I just felt like I left something behind, you know? Like we still had more to do. Nah, that's just hindsight. I don't know about that. Look, man, the best thing you can do is make the most of the present. The past, it only feeds the future. You're right about that. Hey, 4 years of college, degree. Boy is smart. Whatever, man. All right, pass the remote. Let's get it started. Wait. Check out the rest of this Bulls game. You see how they're everywhere? Look at them. That's how we gotta be. Dang, man, it's like they're suffocating the court. Exactly. Yo, we gotta find out how to do that. Mm-hmm. How to put that squeeze on them. That fresh squeeze? That fresh squeeze orange juice? That fresh squeeze orange juice? That fresh squeeze orange juice? Orange juice? Boy, you clowning. Yo, when we score, man. Yeah. Orange juice, we gotta do something like this. Like, yeah. Squeeze the juice. Yeah, man, that's when we put the squeeze on them. Put the squeeze, come down the court, little alley-oop. Yo, Prez, they gonna flip when they see us do this. Juice! Orange juice! Fresh squeeze! Pois é, amigos, 115-111, ainda assim, perdemos por 4 pontos, podíamos ter feito melhor. Os Bucks que vêm agora de 2 derrotas, depois daquela sobre os Mavs por 1 ponto. Agora esta com os Pelicans, são 2 equipas fortes. Os Memphis e os Pelicans são 2 equipas acima dos Bucks, se considerarmos em termos de equipas ou do que se sabe, mas deixem a vossa opinião. A seguir temos um jogo ainda muito mais difícil, Memphis Grizzlies, no próximo episódio. Amigos, vocês certamente não querem perder, em princípio trarei este jogo, se não fizerem off, mas depois temos aqui também os Longs, temos aqui os Hits, temos aqui os Warriors, certamente irei trazer, temos aqui os Magics, muitos jogos pela frente, nos esperam, amigos. Temos aqui também mensagem, vamos ver se aqui esta mensagem é rapidinho. Justice, Orange Juice, parece que I'm still thinking about it now. Haha, me too. Estes dois estão a desenvolver uma grande amizade. We can seriously be something special here. I know it. I reach 100%. See you practice tomorrow. Yep. Lá estarei. Fresh quiz, baby. Fresh quiz. Curto, mandou-me uma laranja. Amigos, parece que é o novo toque deles. Já sabem que os jogadores de basquete têm sempre aquela cena de cada um ter o seu toque personalizado com outras pessoas. É brutal. E não sei, amigos, é magia. Isto é completamente magia. A NBA é um nível de desporto, acho que eu acima de tudo e todos. Mas pode ser só a impressão minha. Se eles amam o futebol, como é óbvio. Mas a NBA tem muita coisa à volta que me faz fascinar. Ficar fascinado, aliás. De que maneira, amigos? Não sei quanto a vocês. Amigos, likezão, partilhem com os vossos amigos mais um episódio épico e longo, como muitos de vocês pedem sempre nos comentários. Amigos, já sabem que isso é vocês, não tem graça nenhuma. Até à próxima e foi!